Leandro e Leonardo, ano de 1991. E era um disco que sempre que você falava. Pode me telefonar, meu coração. Se me procurar, que eu digo sim. Leandro e Leonardo, 1991. O sucesso Sabor de Mim, de Paulo Debétio e Paulinho Rezende, canção essa que foi sucesso também, com o cantor Marquinhos Moura, que marcou uma geração. Quando as fugas te tentarem dizer que não, pode vir me procurar, que eu digo sim. Sempre que fizer da sua mão uma fria companheira de prazer. Já falei pra você.